Bora que bora, rapaziada. Galera, você já comeu, família? Eu vou mostrar pra vocês aqui se você já comeu e come. Ó, galera, cuscuz. Ó, galera, cuscuz, feijão e pé de porco dentro, ó, galera, ó. É maravilhoso, bom não, mel. É só pra quem curte, família. Aqui o cara fica forte, ó. Cuscuz, pé de porco. Aí, ó, ó. Ó. Olha. Bom não, meu rapaziada. Bora que bora, família. Chama, é nóis.